Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Estamos chegando aqui em Cajazeiras. Pedalzinho 50 km e de volta. Mas precisamente aqui do QTH Rural de Miguel. Vamos dar uma olhada lá. Bom dia. Ele tirando leite da vaca. Leite da vaquinha. Cláudio Gás falou que ia tomar um copo de leite tirado do peito da vaca. Eu não sou muito chegado não. Vou só ficar olhando e filmando ele degustar o leite. São 5 horas e 5 minutos. Hoje, uma quinta-feira. O dia vai ser no dia 13 do 11 de 2021. Ó Miguel! É. Miguel tá aí. É. Ó Miguel. Botei o gancho pra andar, bora. Não tava sem cabelo pra trás, não. Ele anda. Sai de que hora de lá? 4 horas. 4 horas? Aí, Miguel. Canal Papa Légua Rio de Rocha, dando aqui uma chegada no QTH do Miguel. O lado do gás tá aí, tá, tartaruguinha. Tartaruga? É, tartaruga. Ah, como é que é o QTH do Miguel? A lagoa ainda tá seca. Enchei aí pra gente dar uns treinos com as varas. Eu gosto de pescar uma varinha com anzol. Aí fica do tipo e do modelo. Morar assim na maior tranquilidade. Quer dizer, antigamente, né? Porque hoje tem um monte de mal assombrado que perturba a tranquilidade dos outros. A comunidade de Cajazeira fica logo ali adiante. Passa a RN-160 e a parte 2. O KM tá o QTH do mesmo. Mora só a família. Vamos lá, vamos olhar ele tirar a leite da vaca. Ele é maior que essa coisa, as galinhas comendo. E o cachorro também aproveitando. Sai, Bia, deixa comer as galinhas. Bia, quando elas foram, deixaram aqui, já foram pra ali. Tem pouca galinha. Isso é uma raça, esse galo? É. Eu esqueci a raça dele, parece que é gigante mesmo. Tá filmando as galinhas comendo. E o pé tá de luzinha.
Ah, tem o pé do Guajiru ali, já viu? Tem a cidade de Guajiru e o pé do Guajiru. O pé do Guajiru é lá da Tocantins. A cocheira ali. Oh, é Guajiru, esse pé aqui. Sim, esse aí, né? Esse aqui, ó. Meu tio, rapaz. Você tava tomando uma medicação. Isso é bom parou... chá de sair. Mete tico, olha, olha. Beleza? Opa! É o tico que tá ali. Bom, né? Vamos tomar um leitinho. É. Pra afinar o pelo. É. É. Vamos lá falar com o tico. Passar com lá, eu digo aqui lá é canal. Oi? É bom, aí uma caminhada dessa é bom. É. Certeza, é bom, viu? É Patrick. Bom, beleza. Tudo bom, né? Tá bom. Graças a Deus. O cavalão aí. A cavalaria aqui. Quer entrar aqui, entra aqui, ó. Certo. Aqui, ó. Os três. Já tem já pecando. Vocês foram? Terça-feira, mas. Vocês estão caminhando aí. Eu acredito muito. Aí cela. Eu acredito, rapaz. O cara fica boa vestida. Né? Motorzinho pra moer. Papim. E aqui é os cavalos. Os cavalos comendo. Seu bico você não tem nenhum. Não, eu trouxe um emprestado do mim. Se nunca tivesse deixado ali. Isso aqui é o que isso é? Cajá. Cajá, né? Cajá. É de cajá. Aqui é o tal do Confis. Papedo. Não. Se fosse meu, não, deixava até aí. Ficava vendo como é que ele fazia o tratamento. Olha lá o peru. Faz aí pra peru. Isso aqui quando tá tudo. Se foi aquela carroça? Colorido. Foi? Ou não? Ah, não, que não, se foi. Que a gente. Miga, vai aquela, pegar o outro. Do, aquela ali. Aquela é do trator. Do trator é grande, né? Cavalo, carro. Sim, sim, sim. É, eu tá do reboque. Reboque. Pega o cavalo pra vaquejar. Ali é o quê? Hã? Aquele negócio azul lá. É, uma... Ali é uma creche que estão fazendo, construindo. Passa lá na frente. A creche. A creche. Pega daí ela lá? Pega. A puxada aqui, quando eu for editar, eu dou mais uma puxada no zoom. Bem lá. Agora a creche não é isso aí. Puxar aqui. Tá bem aqui. Mas engraçado esse coqueiro. Levantar a câmera pra pegar lá onde eu tô vivendo. Feito S, né? É. Tá muito longe. É, muito longe. Tá pegando a lagoa e tudo. É lá o branco ali azul que você vê é água lá na lagoa. Não, aqui em cima, aqui, ó. Longe da lista d'água ali. Aqui em cima. É, sim, muito bem. Agora tá certo. Pé de araticum. Não é gaviola, não? É araticum. Araticum? Ei, Miguel, como é o nome desse aqui? É gaviola, é? Eu acho que é gaviola, né, Miguel? E aquele pé ali é gaviola.
Araticum. Araticum mesmo. É da família de graviola. É. Araticum. Aqui o gatinho. Gatinho. Ó, pichando. Esse aí também pichando. Queira tomar um pequeno? Queira tomar um pequeno? Aquele matar ali. Ó, o café! Ó, aquele até esse capim seco ali pra morrer. Ó, o café! Ah, só um cafezinho aqui. Pode tomar o café aí. Olha o golinho. Eu com mais feijão pra debulhar. Pra burguesa. Pra burguesa. Então, Billy, já... Pode tomar café. E o assovio? Tem que coisa aqui, ó. Ah, só um... Eu vou lá no leite, vou lá no leite. Olha, vai lá no leite. É. Pode tomar. Dá uma tirada de leite da vaca. A vaca preta. Nego, nego, quer sair na Rede Globo? Eita. E a de Lutrida, cadê? Vai lá. Mas tu tira leite da mãe dela? Não tira dela ainda não. É, aquela pequena demais. É. Essa aí o bucho era tão grande que não dava pra saber se tava não. Tá crescendo a bichinha. Entrei de leite dela ainda. Qualquer dia vou... Tá vendo que tá bem pertinho da viver? Aos peitos. É, ah. É, porque isso não aventa dela, hein, Miguel? Ela não mamar, que ela faz um, dois meses que tá preso. Sim, ah. Soltou, ah, já vai mamar. Na verdade, pra não mamar, e quando chega na mãe, a mãe fica. É, aí a mãe não deixa que catuca os peitos dela, ela não deixa. Dela, ela... Faz uns 3 mesmo, mas que ela tá presa aí dentro e ela tá de mamar. Olha aí, pra tu ver de perto. Ó, é pra ela não mamar. Pra não mamar aqui, ó. A engenharia. Aí sai com a tua com os peitos da mãe, vai, a mãe não deixa. A mãe mete os pés e não deixa. É porque sem esses pés ela mama. Mas já foi. É, tem eles vivendo um negócio que bota no nariz. Mas judia mais que isso aí. Eu não judia não. Judeu mesmo, bicho. E a outra aí cheirando tudo, ó. Essa aqui tá bem pertinho da criança. Todo dia Miguel amanhã subia olhando. Tá com os peitinhos bem cheinhos. Tá linda. Tu quer que tomar café? Uma coisa, vá, vá, vá. Olha, olha. É, aqui é a cama de ar. É? Cama de ar e celular. Já está preparado, né, Cláudio? Essa comida é grande. É. Vou botar na bicicleta. Pegando, dá um copo aí. Acerola. Olha, ah, é muito bom. Tá de carro. Aqui tá bom, ainda dá pra ver aqui. Tem que lá? Não, tá bom aqui. Leite tirado na hora. Aí aqui é forte. É. Vamos ver daqui pra lá, chega espuma. Estourar o retentor? É. Será? Pronto, embórica. Hein? Embórica. É. Não vai crescer mais. É um barracão de vinho. Vai. Vai. Ou não. Não, tá bom. Tá bom pra não estourar. Estourar a bomba, né? Estourar a bomba. Tira a vela, a boca. Vai. Isso aqui é.
Tira aí, essa vaca tá desejando café. O café? É. Ela tá sentindo o cheiro, quer? Desce pra lá, Renato, pra lá. Dá uma apoiada. Não, não. Ai, não, não. Não, não. Aí, Joel, tirando leite. Mais chiquinho, dizendo que sabia tirar leite. Que vai ser essa? Tira essa pontuzinha, olha. Vai tomar mais, né, Cláudio? Ela dá quanto de leite? Essa bicha aqui, ela dá pouco, dá só 5 litros. Mas agora ela tá dando pouco de vida já. Ela dá ração. É. Essa daí dá 8 litros. E agora essa aqui tá pra parir, vai mais, viu? Essa aí é a primeira cria, viu? Se dando ração mesmo, essa aqui chega até 8 litros. Ele disse que é um vaqueiro. Vamos ver. Isso aí, não tira nada, não. Ou será que ele só sabe tomar leite? Vai, Cláudio, senta aqui. Vamos ver. Olhou bem como é que é, né? Mas o negócio é aqui, ó. Vai, não, o negócio é saber tirar. Essa bicha dá uma mão. Olha aqui, não. Segura. Vai. Ei. A bicha esconder. Não sai nem. Oi, oi, cadê? Oi. Vai, olha. Aí. Vai, ô. Mas aí que faz raca esconder, sabe? Aí, que ela cima. E é? É, isso aí. Olha, é bem pouquinho. É. Ela raca cima, hein? E ela cima, hein? É. Ei, é quem? Vai, Cláudio. Falhou. Falhou. Ela conhece a mão do pé dentro. Você não ia ter mais qualidade pra ver isso daí? Bom, bezerrinha. A mãe dele lá. Tá remoendo. Bem novinho. Esse tem quantos dias de vida? Esse tem, tem mais de 10. Né? Ele nasceu no dia do aniversário de quem? Nega, pode? Não tem mais isso. Pode uma semana. Aquele aniversário que teve aqui daquele almoço? Qual foi o dia dele? Daquele almoço? Ele é demais. Aqui vai ferver, tá? Não, tá bem. Pode ir pra comer, mano. Essa daí tá sendo vendida, né? Pra comer, mano. A vaca pra dar leite vai pela qualidade da vaca. E a ração que ela come. É, né? É. O leite se bota pela boca. Quer dizer que... É, ela comendo uma ração boa, né? É, comendo uma ração boa. Não, toca, ração forte, aí tá mais. Aí, tem que pagar. E agora, não dá. Tem que ter uma mestiça de chuíta. Vai. Lá no meio. Esse aí, moe esse capim com uma bananeira? É, eu moe esse capim com maniva, mandioca. Aquele tanto que eu fiz aquele dia. Sim. Saindo agora pra Macaíba. Miguel, valeu, Miguel. Valeu, doutor. Até outro dia, senhora. É. Tchau. Tchau com Deus, né? Vamos lá. Feliz viagem. Muito obrigado. Obrigado aí. Depois eu vou lá. A próxima vamos fazer uma sorteira. Arapuca. Olha, tá vendo? Galinha. Olha, pra pegar só as galinhas. Gosto do tempo que tem as mudas galinha, agora tem bocas, não é? Aí vai. Marapuca, é claro. Ah, aí, meu estupendo. Olha, Miguel.
A rosa conhecida como a flor do deserto. Olha a presepada. Tem pena do cavalo, rapaz. Olha. Vai, Miguel, de novo. Miguel puxando a carroça em vez de botar o cavalo. Direito, do jeito que tu ia, homem. Mas, rapaz, olha. Isso é para isso que é para papar o cavalo, olha. Ele ia levando, rapaz. Flor do deserto. Flor do deserto. Aqui tem um pezão de joá. É a mulher do inteiro, né? É. Ela vai em Natal. Aqui tem mais flor, vê se houve rocha. O cachorrinho. Cana, torceira de cana. Casinha velha do meu pezinho de machis. Era a casinha velha do meu finado tio, de Tom. Ah, tá aquela mulher, é mulher de quem? Mulher de Cleito. Sim, daquele é que a Nora de Tico. Nora, é a Nora. A mulher de Tico é aquela que a gente encontrou primeira lá. Sim. Você também encontrou a primeira mulher de Tico. É casada com o filho de Tico, né? É. Ei, vamos lá. Vamos. Carinha de Beto. Canal Papalégua Rubem Rocha. Vamos sair agora para Macaíba. São 5 horas e 51 minutos. Canal Papalégua Rubem Rocha. Agradeço a todos os inscritos. Fazendo um lembrete. Quando o canal Papalégua Rubem Rocha estiver com 500 inscritos, vai ser sorteado R$500 a todos os inscritos que comentar os vídeos. Então comenta. Dá um joinha, compartilha e boa sorte. Valeu. Fui. Estamos voltando já, 6h53, pedalzinho de 50 km, até o QTH, e dois espíritos ali na comunidade de Cajazeiras. Cláudio, o nome daquele outro camarada é como? Como? Tico. Casa do Miguel e da casa do Tico. O irmão do Miguel. Ok? Vamos lá. Valeu.